Fala, Dez, tudo bem? Eu sou Antônio Roseira, professor da Federação Sul-Americana de Krav Maga. E hoje eu tô aqui em São Paulo para mostrar para vocês mais um congresso internacional de Krav Maga com um tema bem interessante: assaltos violentos. E esse congresso vai trazer um grau de dificuldade, porque a gente vai trabalhar contra dois agressores em situações de ataque e ameaça, desarmados e não. E além disso, o congresso reserva um momento especial, que é a formatura da 14ª turma de instrutores. É a maior turma formada até hoje pelo Grão-Mestre Kobe. Estou aqui com o Grão-Mestre Kobe Lichtenstein, presidente da Federação Sul-Americana de Krav Maga e introdutor da arte na América Latina. Mestre, mais um congresso, faltam dois, né? Florianópolis e Buenos Aires, né? Aí eu queria começar perguntando para o senhor qual é a diferença da temática desses assaltos. A violência, a gente sabe que ela existe de qualquer forma, mas por que assaltos violentos? A gente vê hoje que a tendência da violência na rua mudou. Ela fica muito mais agressiva, com o objetivo de intimidar mais a população e facilitar a ação dos bandidos. Você vê muitas situações que não acabam, que alguém chega para você, pede, você dá e acabou a história. Você vê que depois que você dá o antes, que você dá, você toma uma facada, toma um tiro ou qualquer outra coisa. Exatamente esse é o objetivo desse congresso. Matérias que você tem certeza que você, sendo assaltado, vai ser criado para você dar no físico. E aí, como é que você lida com isso? Uma situação que você não tem opção, você tem que reagir. Se a gente vai entender como é que funciona o crime, a gente tem muita coisa para evitar. E agora eu vou falar sobre o mecanismo, como é que funciona o assalto. Temos levantamento de informação, temos planejamento, temos execução. Que isso também é muito por conta da nossa sociedade, né? A gente é meio que levado a entender que é melhor não reagir. Então sempre fica aquela história, reagir ou não reagir. Mas nesse caso fica bem claro de que se eu não fizer nada, eu vou morrer, eu vou levar uma facada. A agressão já está praticamente concretizada. Reagir ou não reagir? A coisa é muito simples. Não fazer nada também é um tipo de reação. Então qualquer maneira você reage, também se você não fez nada. Então vamos fazer isso como precisa. A sociedade brasileira, ela é conduzida para não reagir. Ouve na televisão, não reagir. Cria medo na sociedade, via acuada. Senhores, não reagir é o início do desastre total que leva a gente a ter essa cultura, a cultura do medo. Agora, se a gente vai analisar situações no mundo, países mais desenvolvidos no mundo, são países que a sociedade reage sim. Você pode ver hoje atentados terroristas ao redor do mundo, a sociedade faz. Países menos desenvolvidos no mundo, você vai ver que a sociedade não reage. Vive no mundo do medo. E esse é um dos problemas que a gente tem aqui. Se cada um fazia o que ele tem capacidade de fazer, sem criar maiores riscos para ele, com certeza a gente vivia em outra sociedade. Você vê, às vezes, três pivetinhos de 10 anos pegando uma velhinha, enfiando o pai na porrada, bate, não tem faca, não tem arma, não tem coisa nenhuma, puxando, batendo, não sabe nem bater em ninguém, tudo passa por lado, ninguém nem ajuda, nem nada. Quanto mais que eu consigo, até que eu venha te encontrar.
seja, é um cenário que ele já sabe que é propício a ele, né? A vítima vai ali colaborar, não vai reagir, então acaba favorecendo esse tipo de agressão, né? Menor dúvida. Você pode ver hoje, você tem um assalto, fala pra você, me dá o dinheiro. Você dá o boné, você dá o sapato, você dá a calça, você dá a calça, você dá tudo. Acaba indo além, né? Ele nem pediu. Então, eu medo. É exatamente isso. Se ele não botar a mão contra a minha faca, ele toma. Eu vou pra cá, vem a faca. Botei a mão, afastei. Esse congresso vai exigir muito da nossa capacidade mental. E a gente vai trabalhar aqui contra dois agressores armados, desarmados. O que, que isso aí vai exigir da nossa parte de treinamento? Para reagir em fatorial, você precisa de duas coisas. Conhecimento técnico, são as técnicas, e a capacidade mental, que você não aprende, não ganha no YouTube. Não me não dúvida, quando você tem que enfrentar mais que um agressor, toda a sua capacidade mental, que inclui controle emocional, a visão periférica, a avaliação da situação, a estrutura da resposta certa, etc, etc, eles muito mais necessários, eles muito mais importantes. Se a gente não combina entre dois, ele vai... Parte que a gente faz nesse congresso, dar para o aluno a linha de pensamento, como é que ele pode e tem que trabalhar a sua parte do controle emocional, a sua parte mental, sozinho, não só dentro da academia, também o que ele pode fazer em casa, no caminho candeado, em qualquer lugar, para poder ganhar maiores habilidades. Vai ter também a parte teórica aí envolvendo como é que funciona o mecanismo do medo, né? E tudo isso vai ajudar na hora de a gente desencadear uma reação, né? Com certeza. Você tem que entender, mas ainda o ser humano inteligente, ele tem que entender para poder fazer. Ele entende, ele faz. Ele não entende, ele faz mais ou menos. Já viu que esse congresso promete, né? Então tá bom. Mestre, obrigado então aí pelo bate-papo mais uma vez. Muito obrigado. 30 e poucos anos atrás, ele falou comigo assim: eu vou treinar você a vida toda. Nunca acontece nada. Um dia alguém vem, levanta a faca, você botou a mão, senta no lugar certo, der uma bomba, senta. Ele cai, você botou para casa, valeu 50 anos de treino. Levanta isso para sempre. A gente treina uma vez. Bom, pessoal, era isso. Espero que você tenha gostado desse vídeo, tenha curtido com a gente mais um congresso de Karamagá. Deixa aqui nos comentários se você já passou por alguma situação envolvendo essa temática de assaltos, violência. Deixe também se você tem alguma sugestão de vídeo que você queira ver envolvendo defesa pessoal, Krav Maga, aqui no Lado R. E inscreva-se no canal, que aqui você já sabe que tem tiro, porrada e vlog. Tchau, até a próxima.